A meditação ganha cada vez mais adeptos e tem ajudado milhares de pessoas a enfrentar melhor esse momento de pandemia, onde a ansiedade e o estresse chegaram a níveis preocupantes. Pesquisas mostram que a ferramenta ajuda e muito a manter a saúde física e mental. Melhora a concentração, o sono, a pressão arterial, enfim, impacta positivamente na qualidade de vida. A meditação é uma das 29 práticas integrativas e complementares à saúde oferecidas no SUS. E é o tema de hoje na nossa série especial sobre as PICs. E nosso entrevistado hoje é o Dr. Fabiano Valério, psiquiatra, especialista e instrutor em Mindfulness, e ele também está concluindo uma especialização na área na Universidade de Oxford. Dr. Fabiano, prazer lhe receber aqui no Nossa Saúde, seja muito bem-vindo. Obrigado, Rafaela, eu que agradeço o convite, é um prazer estar aqui, poder participar com vocês, poder conversar sobre esse tema, divulgar essa informação, fico bem honrado. Um tema bastante relevante, né? A gente vê aí que tem muitas pessoas, cada vez mais, né? As pessoas estão buscando a meditação como uma forma de melhorar a qualidade de vida em vários aspectos. E aí eu queria que você começasse explicando, né, o que exatamente é a meditação. Sim, esse é um ponto bem importante, eu acho, porque tem muita confusão, né? Quando se fala em meditar, muita gente tem a ideia de que seria ficar com a mente em branco, esvaziar a cabeça, se sentir de um determinado modo, e não é bem isso, né? Meditação, na verdade, a gente tem várias formas de meditação. De certa forma, a gente pode chamar meditação da mesma maneira que a gente fala esporte, né? Existem vários esportes diferentes. Dentro do campo da meditação, existem muitos estilos e práticas diferentes, né? Tradicionalmente é algo que vem das tradições orientais, do yoga, do budismo, de várias vertentes. Então tem particularidades em cada um desses contextos, né? Tem meditações com finalidades diferentes, tem meditações voltadas para compaixão, mais com foco em atenção, para insight, para várias finalidades. Mas de uma maneira geral, dentro disso que no senso comum o pessoal conhece como meditação, a gente poderia definir como parar, né, e observar a própria experiência, estar em contato com isso, né? E a gente não consegue parar nossa mente, nosso cérebro não para de trabalhar, né? Da mesma forma que o coração não para de bater, a gente não para, né? Durante o sono a gente também está em atividade, tem os sonhos, então isso acontece o tempo todo. Então na meditação a gente não está buscando isso, a gente está buscando justamente observar, desenvolver essa habilidade, essa característica desse eu observador que está consciente da própria experiência, né? E daí a gente vai trabalhando como que é, a partir dessa consciência, lidar com isso e respondendo de uma outra forma, né? Reagindo de uma outra forma. Então, a gente não busca alterar o estado mental, emocional presente. A gente busca principalmente observar esse estado, né? E diferentes manifestações dele. Por exemplo, a gente usa muito o corpo, como isso se manifesta no corpo, como que é lidar com isso, e ele vai diminuindo a resistência, especialmente a estados mentais, emocionais, negativos, né? A gente vai desenvolvendo mais habilidade para lidar com isso, mais possibilidade de regulação emocional, de autorregulação, de resiliência, de autoconhecimento, da percepção de si mesmo, né? Inevitavelmente, quando a gente vai trazendo mais familiaridade, mais abertura, vai estar presente nesses diferentes estados de uma maneira menos reativa, né? Podendo estar de uma forma mais consciente e também com mais poder de escolha devido a essa maior consciência, naturalmente vai se desenvolvendo também um estado mais compassivo, né? Um aumento de compaixão, né? Eu falo compaixão, quero dizer aqui um desejo de reduzir o sofrimento, né? Porque a gente vai naturalizando esses estados da condição humana. Então, a possibilidade de ganhar uma segurança para sentir, atravessar diferentes momentos da mente cheia, né? Momentos de maior ansiedade, tristeza, de irritação, que são coisas naturais da experiência humana e que vão continuar acontecendo, por mais experiente que a pessoa seja em meditação, né? Então, a ideia não é eliminar esse tipo de manifestação humana, e sim se familiarizar e ter mais possibilidades de manejo,
Eu digo manejo porque eu não gosto muito de usar a palavra controle, né? A gente não controla totalmente nossos pensamentos. Tanto é que a gente pode estar aqui conversando, aí vem um link na cabeça de uma coisa, a gente se distrai, a gente se perde, a gente muda os assuntos mudam sem que a gente perceba. Então, a gente não tem esse controle todo. Isso é sobre o que a gente sente menos ainda, né? Costumo dizer que se a gente tivesse controle sobre nossas emoções, eu, como psiquiatra, teria que fazer outra coisa da vida, né? Todo mundo escolhia ficar feliz e pronto. Então, Sim. já que a gente não tem esse poder, a gente usa justamente a meditação como uma forma de se aproximar dessas experiências de um outro modo, né? De uma maneira que a gente possa estar mais em contato com isso, como se fosse, de certa forma, criando um certo espaço interno para que essas coisas possam existir, que a gente possa estar mais tranquilo. Então, tem uma frase que eu gosto muito, que é, mais adiante eu posso explicar um pouco dele, assim, do Kabat-Zinn, que ele fala: a gente não controla as ondas do mar, mas a gente pode aprender a surfar. É mais ou menos isso. A gente não controla muito da nossa experiência interna, mas a gente pode aprender a navegar nesse mar das Sim, seria emoções. mais ou menos a gente observar pensamentos, sentimentos e não se deixar ser dominado por eles, é isso? Exatamente, Rafael, exatamente. Até uma metáfora que eu gosto muito de usar: imagina que um rio pudesse representar nossos pensamentos e sentimentos, e esse rio nos arrasta, né? Nos arrasta, se tiver um precipício, nos joga no precipício. Então, com essa prática, é como se a gente fosse aprendendo a sentar na margem. O rio está ali, ele não foi embora, isso não deixou de acontecer, mas eu já não sou levado, né? Eu consigo lidar com aquilo de uma outra forma. Então, a gente aprende, na verdade, a lidar com nossos estados mentais, com nossas emoções de uma outra maneira, né? Para não criar essa fantasia de que vou ficar eternamente em paz, zen, e nada me abala, né? Hoje em dia tem muitas coisas oferecendo esse tipo de proposta, como se as pessoas pudessem chegar no ponto e a vida se É tornou um mar de rosa impossível, né, e ninguém doutor? incomoda. Pois é. Agora, pesquisas têm apontado que a meditação ela provoca mudanças no nosso cérebro. Que alterações são essas provocadas pela meditação? Exatamente, pode provocar até mesmo mudança estrutural, né, de aumento de volume em algumas regiões do cérebro. Principalmente porque quando a gente está nesse estado que a gente chama num estado, a gente pode dizer assim, do piloto automático, a mente está devaneando, vai de um assunto para o outro, e daqui pula para cá, pula para lá. Nesse estado, tem uma pesquisa bem interessante feita lá na Universidade de Harvard, que eles concluíram que a gente está nesse estado 47% do nosso tempo acordado. Ou seja, praticamente metade do nosso tempo acordado a gente está fazendo uma coisa com a cabeça em outra, Nossa, do né? piloto automático. Exatamente. O piloto automático, ele tem seu lado útil, né? É uma economia de energia. Por exemplo, quando a gente aprende a andar de bicicleta, aprende a dirigir, chega num ponto que aquilo fica automático, e isso é útil também, né? Para cortar, sei lá, cortar um alimento, né? Uma série de coisas. Principalmente as habilidades motoras são um ótimo exemplo dessa utilidade do automático, né? Mas em termos de processamento cognitivo, isso acaba é útil do ponto de vista da nossa capacidade de associação, mas por uma série de outras condições não é. Então, a gente acaba que fica boa parte do nosso tempo acordado nesse estado. E quando a gente pratica meditação, a gente está no estado oposto, a gente vai ganhando a consciência. E conforme a gente vai trabalhando isso, o tipo de circuito neural que está ativo em cada um desses momentos são diferentes. Então, quando a gente está nesse estado automático, a gente tem uma rede neural, que é conhecida como default mode network, né? Que é uma rede que mais ativa também na depressão e uma série de condições. Quando a gente começa a praticar a meditação, de estar atento a alguma coisa no momento presente, de fazer esse exercício, a gente ativa outras regiões do cérebro. Então, o que vai acontecer ao longo da prática é: eu vou meditando, eu trago a minha atenção para agora, saio daquele modo devaneando, da mente dispersa, se perdendo. Aí eu ativo outra região. Mas daqui a pouco eu vou me perder de novo. Isso vai acontecer. Aí eu ativei de novo aquela região. Aí eu me dou conta que isso está acontecendo, eu volto. Então, eu vou meio que fazendo uma espécie de uma ginástica cerebral, onde eu vou ativando diferentes áreas. Um dos efeitos que isso vai tendo é um aumento dessa conectividade entre regiões. Então, a gente vai fazendo mais sinapses, vai fazendo mais neuroplasticidade. E algumas regiões, por exemplo, que tem a ver com a percepção do corpo,
como uma região conhecida como Índice, ou córtex cingulado anterior, essas regiões, com o tempo, elas se tornam até mais espessas. O córtex pré-frontal se torna mais espesso. Tem um efeito super interessante, até em termos cognitivos, de ganho de memória, de atenção. Então, se a gente pegar trabalhos que mostram que são pessoas bastante experientes na meditação, com mais idade, que eles, às vezes, têm o cérebro de uma pessoa 10, 15 anos mais jovem. Olha só, e quais são os efeitos, né, que a meditação provoca, quais os benefícios para a nossa saúde física, para a nossa saúde mental? Tem bastante benefício, né, Carla? Assim, tem muito trabalho sendo feito em muitas áreas diferentes, do câncer, a hipertensão, não só dentro da saúde mental, passando por muitas coisas, mas a gente pode enumerar alguma delas assim: tem um aumento, uma melhora na concentração, esses efeitos cognitivos, né, na concentração, na memória, no raciocínio, tem um ganho de empatia, tem uma maior regulação emocional, né? Portanto, tem uma resposta super interessante em termos de ansiedade, de depressão. Por exemplo, lá no Reino Unido, como lá, a Universidade de Oxford é um dos principais centros de pesquisa no mundo, isso é bem forte lá no Reino Unido, né? Então, eles têm, faz parte das diretrizes deles, eles têm um Instituto de Excelência Clínica que traça diretrizes para tratamento de diversas condições clínicas, né? Tá lá, e tudo isso é baseado em pesquisa e evidência, né? Então, está lá como uma forma de evitar, de primeira escolha, uma forma de evitar recaída de depressão, mesmo eficácia com medicamento, né? Então, tem bastante efeito nas relações interpessoais, né? Pela empatia, maior capacidade de percepção de si, do outro. Tem aquilo que eu estava falando do desenvolvimento de compaixão. Então, isso vai trazendo uma mudança na interação. Tem gente que fala até do aumento de criatividade. Então, alguns pontos na prática clínica são muito bem utilizados, que a gente pode colocar depressão, ansiedade, dor crônica, mas tem pesquisa sendo feita com muitas coisas. Muito provavelmente, eu digo muito provavelmente, porque em termos metodológicos, a gente precisa de pesquisas mais aprofundadas mostrando, mas o que a gente tem até agora, muito provavelmente tem um impacto na produção de cortisol, que é o principal hormônio de estresse, com redução da produção do hormônio do estresse. Então, tem muitos benefícios. Mas, assim como uma atividade física, né, que a gente, para ter benefícios, a gente precisa de prática, a meditação é a mesma coisa, né? Então, também, essa regularidade na prática é fundamental, né? Precisa ter uma constância. Então, a gente pode dizer que é em torno de 15 a 20 minutos diários já seria um tempo suficiente para que as pessoas possam e colhendo esses benefícios, né? E esses benefícios, eles vão se dando de maneira gradual, né? Também não é um milagre, não é uma coisa que Sim, o resultado acontece. não é da noite para o dia, né? Como nada na Não. vida, né, doutor? Há que se ter uma constância, há que se ter disciplina, né? Então, eu Exato. acho que começa com a vontade de aprender, né, sabendo-se dos benefícios, e a partir daí há que se realmente se disciplinar e diariamente achar um tempo para fazer a meditação, porque ela não traz resultado sozinha, né? E nem fazendo uma vez ou outra, como nada na vida, né? Agora, doutor, Exatamente. quando a gente fala em meditação, a gente já imagina uma imagem assim da pessoa sentada em posição de lótus, né? Coluna ereta, com os dedinhos assim, né? Uma postura zen. É necessária essa postura para fazer a meditação? Ou a gente pode meditar, por exemplo, sentado numa cadeira normalmente, deitado? Como é que é isso? Sim, essa é uma ótima pergunta também. É claro que nas tradições orientais, né, eles vão ter outras propostas e tudo, mas nesse contexto ocidental, e da maneira como a meditação entrou no meio da saúde, e da maneira como vem sendo trabalhada, não. A gente pode meditar sentado, numa cadeira como essa aí que você está, que seja uma cadeira confortável. A gente recomenda que fique com a coluna ereta por dois motivos, assim. Um, essa postura essa mudança de postura já sinalizando essa intenção de estar na prática, e ao mesmo tempo uma postura que te ajude a permanecer alerta, né? Pode acontecer de relaxar e ficar com sono, da mesma forma pode acontecer de ficar agitado, mas uma postura que ajude você a estar, ao mesmo tempo, confortável e alerta. Então, as mãos podem ficar apoiadas sobre a perna para não tensionar desnecessariamente os ombros, a cabeça alinhada com a coluna, a gente apoia os pés no chão com as pernas cruzadas e dá para tranquilamente fazer isso, numa cadeira, num banco.
Tem algumas práticas que a gente faz deitado, que também pode ser feito sentado, mas muitas vezes se recomenda fazer deitado. E a gente acaba, na verdade, praticando meditação nas quatro formas, nas quatro posições que a gente assume no dia a dia, né? Deitado, sentado, andando e se movimentando. Então a gente tem prática de movimento, a gente tem prática de caminhada, né? Essa deitada que eu falei, quando a gente vai como se fosse escaneando o corpo, né? Com a própria mente, com a atenção, né? Não é nem com o olhar, é com a atenção, procurando perceber sensações nas diferentes partes do corpo. Então, quem está começando muitas vezes prefere fazer as práticas guiadas, né? Coloca um áudio, a pessoa vai tendo uma condução, né? Isso vai ajudando ela a entender como é que funciona, até que chega num ponto que a pessoa adquire experiência suficiente e acaba não precisando mais do áudio, ela pode fazer por conta, né? Mas o áudio é um super apoio, tem muitos lugares na internet que dá para acessar. Doutora, a gente faz uma pausa agora, vamos para o intervalo e na sequência então a gente volta com muito mais informações para você. Não saia daí. Estamos de volta e seguimos com Nossa Saúde, hoje conversando com o doutor Fabiano Valério sobre meditação. Doutor Fabiano, eu queria saber de você como é que é a sua experiência com a meditação, como é que começou, né? Como é que é o seu trabalho hoje com essa técnica? Comecei, eu já tinha tentado meditar várias vezes, aula de yoga, em outros contextos, nunca levei adiante, porque achei que eu não conseguia, ficava inquieto e tal. Aí eu já estava ouvindo falar sobre mindfulness, não sabia muito bem o que que era ainda, eu assisti uma palestra. Daí eu me interessei. Comprei um livro, fui ler, gostei e fui fazer um curso. E aí me encantei. E aí trouxe aquilo para minha vida, comecei a praticar no meu dia a dia. E aí vi que aquilo, eu como psiquiatra, aquilo poderia ser uma ferramenta para ajudar muita gente. E aí passei a fui fazer cursos de formação, passei a trabalhar dando cursos, né? Então, além da minha prática pessoal, hoje em dia eu dou cursos para pessoas que eu atendo, eu trabalho no Hospital Regional de São José, eu dou cursos lá para os funcionários, para os profissionais da saúde, dou alguns cursos pela Escola de Saúde Pública da Secretaria Estadual de Saúde, enfim, alguns cursos privados. Já dei curso para empresas também, então vou procurando difundir, trago isso muito também no contexto de atendimento individual, princípios do que a gente usa na meditação, vou trazendo para que as pessoas usem como estratégias para lidar com as próprias emoções e sentimentos. Você falou em mindfulness, e aí eu queria entender qual é a diferença da meditação e do mindfulness. Ah, então, isso é bem importante, né? Como eu tinha dito antes, meditação é um mundo muito abrangente, né? Mindfulness, mindfulness, isso foi nomeado dessa forma em 79, um professor, um pesquisador da Universidade de Massachusetts, John Kabat-Zinn, ele introduziu isso nesse contexto. Ele era praticante de budismo, de yoga, e ele percebeu que aquilo podia ter muitos benefícios, então ele organizou uma estrutura de prática, de um programa, num formato laico, secular. E começou a usar isso lá no hospital da Universidade de Massachusetts. E a coisa dali por diante começou a crescer muito, passou a ter muita pesquisa, e foi dessa forma que isso entrou no mainstream da medicina, né? Ganhou espaço e credibilidade nesse contexto de ciência, né? A neurociência tem feito muitas pesquisas sobre isso. Então, a gente pode dizer assim, mindfulness, estado mental mindful, que a gente chama de atenção plena, se é traduzido como atenção plena, é algo inato, todos nós temos isso, só que é algo que não é tão desenvolvido, a gente acaba não desenvolvendo, mas não é um talento que só algumas pessoas podem ter, todos nós temos isso, né? Que é essa capacidade de estar atento ao momento presente, sem julgamento à experiência interna, né? Então, para a gente atingir esse estado, por exemplo, posso falar de uma prática informal de mindfulness. Eu posso, por exemplo, procurar escovar meu dente, prestando atenção às sensações que estão presentes na minha boca, o gosto da pasta. Eu estou fazendo uma prática informal. Eu não estou meditando, mas eu estou fazendo uma prática de mindfulness. Eu posso, tomar banho, prestando atenção nas sensações corporais, do toque da água, do shampoo e tudo mais. Eu posso me alimentar
procurando estar com a minha atenção voltada para o gosto da comida, para o meu estômago, para as sensações do corpo, né? Então, quando a gente fala em prática de mindfulness, tem de várias formas, né? E eu posso usar também a meditação como uma forma de eu desenvolver esse estado mindful, de eu estar mais atento, mais presente, e é atento com essa qualidade de atenção, que é sem julgamento a experiência. Não tem eu, ai, que droga, eu estou ansioso, poxa, que pena que eu estou triste, porque né, a gente começa a diminuir essa aversão a estados que podem ser considerados negativos, né? Porque Na então, você está meditação. falando aí da questão da atenção plena, e aí, quantas vezes, né, que a gente está conversando com amigos, com familiares, está trabalhando, mas a gente está ali, mas não está, né? A gente está ali, mas Exatamente. está com a cabeça, ai meu Deus, eu tenho que pagar essa conta, depois daqui eu tenho que sair para ir lá, e você não está completamente entregue àquela conversa, àquele jantar, àquele fazer a comida, aquele ato, na verdade, né? Como isso acontece frequentemente com a gente, né? Então, mindfulness, ele quer dizer treina sua mente para estar presente no que você está fazendo naquele momento. Que é fundamental para a Exatamente, exatamente. saúde isso, doutor. É fundamental para a saúde, porque nesse automático que a cabeça está fazendo um monte de coisa, ela também está produzindo uma série de sentimentos, né? E a gente muitas vezes acaba produzindo um monte de afeto negativo muito por essas histórias que estão passando na nossa cabeça, né? Então, como, por exemplo, a gente está no trabalho pensando que queria estar em casa. Eu estou em casa, estou pensando no trabalho. E, sabe, e a gente fica nesse estado. E é interessante que naquele trabalho que eu comentei, e 47% do nosso tempo acordado a gente está falando coisa de cabeça em outra, a conclusão que eles chegaram no final desse trabalho foi que os maiores índices de felicidade e de bem-estar não tinha a ver necessariamente com estar fazendo uma coisa agradável ou não, nem estar pensando numa coisa agradável ou não, tinha a ver com estar presente naquilo que eu fazia. Era isso que produzia maior bem-estar. Olha a Então, importância de a gente estar atento e estar presente naquilo que está fazendo, né? É tão simples e é tão grandioso. Doutor, a gente vai exatamente. fazer uma pausa agora. Olha só, lá em Blumenau, a meditação tem sido usada no Centro de Saúde do Idoso. E essa técnica tem sido uma grande aliada dos idosos, especialmente nesse momento de pandemia. A reportagem é da Michele Todescato, que traz para a gente, né, todos os detalhes. Dá só uma olhada. Tudo começou lá em 2019. A Tassiana, que é a instrutora do grupo desde a criação, conta que a ideia surgiu a partir da observação da necessidade de ampliar o atendimento ao idoso frágil. No início, os encontros aconteciam no Centro de Saúde do Idoso de Blumenau e também ao ar livre, no Parque Ramiro Rüdiger. Com a chegada da pandemia, foi preciso se adaptar. Os encontros passaram a ser online. E apesar da tecnologia não ser muito íntima do grupo, a proposta deu super certo. O grupo Reconhecer continua se reunindo uma vez por semana para meditar. Trabalhar com eles é muito especial, porque eles têm toda uma bagagem de sabedoria, né, uma bagagem cultural. E com o suporte, né, desse momento, principalmente da pandemia, eles trazem muito aprendizado, muita resiliência, uma capacidade de adaptação muito grande. E eles nos ensinam muito também, né? É um grupo que é muito, muito heterogêneo, ele é formado por pessoas de várias classes sociais, pessoas de várias escolaridades, então é um grupo que se integrou bastante, fortalecendo vínculos e principalmente ressignificando esse processo de adoecimento, do próprio envelhecimento, das perdas de funcionalidades, né? Então esses assuntos todos são trabalhados durante o grupo e eles respondem de uma maneira muito positiva, sempre muito abertos a aprender coisas novas e sempre muito participativos. Eles são bastante ativos em todo o processo de desenvolvimento do grupo. Quem participa do grupo Reconhecer é só elogios ao projeto. Eu com certeza aprendi muito com a Tassiana. Eu vi como é importante, às vezes, um exercício de respiração, como um exercício de respiração pode aliviar muitos sintomas, como uma simples dor de cabeça, ansiedade, depressão, como a respiração ela influi no natural. No nosso organismo inteiro, desde as coisas mais simples até as mais complicadas. Fomos acolhidos com muito carinho e dedicação.
orientações e exercícios todas as semanas, diferentes, para que a vida dos da terceira idade melhore e vivam mais alegres e saudáveis. Muito bom. São tantas histórias lindas para contar que o projeto tem sido compartilhado mundo afora. A partir então dessa experiência, nós decidimos compartilhar em congressos de saúde pública. Então ele participou do Humaniza SUS na página nacional do Humaniza. Ele foi também para o congresso do CONAS, CONASENS, que é o congresso dos secretários estaduais de saúde, dos secretários municipais de saúde. Ele foi também para o congresso da Abrase ainda para o Congresso Mundial de Saúde Pública, que aconteceu em Roma, de forma online, mas que contou com a participação de 110 países. Então foi uma experiência amplamente compartilhada e que repercute muito positivamente aqui na estrutura do nosso grupo. A gente costuma falar que por trás das práticas, né, integrativas tem muita ciência, assim como tem na área da saúde como um todo, né? Todos os saberes que a gente tem na área da saúde foram construídos através de muita pesquisa, muito conhecimento. E as práticas também, isso acontece nas práticas, né? E quando a gente fala da meditação em si, já existe muito trabalho científico, né, com os benefícios da meditação, né? E em relação à terceira idade, a gente não é diferente, né? Doutora, a gente viu aí a reportagem, né, foi feita lá em Blumenau, a meditação sendo usada no grupo de idosos. Na verdade, ela tem sido cada vez mais utilizada pelas pessoas, tanto individualmente quanto em grupos, inclusive empresas, muitas delas estão apostando na meditação como uma forma de melhorar a produtividade e até a felicidade dos seus funcionários, é isso? Sim, é verdade, isso vem crescendo bastante. Grandes empresas mundo afora têm feito isso. Um grande exemplo que a gente tem é a empresa do Google, né? Eles têm salas de meditação para os funcionários usarem. Eles até criaram lá um programa de inteligência emocional baseado em meditação e deu tão certo que o programa ganhou vida própria, saiu do Google, virou livro tudo. E é uma tendência, né? Pela melhora da produtividade, mas também pela melhora do bem-estar, né? Dos funcionários estarem se sentindo melhor, com mais qualidade de vida, e aí a melhora de produção passa a ser uma consequência, né? E aí, qual seria a sua dica para as pessoas que estão aí nos assistindo e que de repente ficaram interessadas e querem começar a meditar? Tem várias formas, assim, as pessoas, eu posso sugerir alguns livros, como, por exemplo, um que chama Manual Prático de Mindfulness, outro que chama Atenção Plena para Iniciantes. Tem muitos aplicativos, como, por exemplo, Headspace, Jhonny, Insight Timer. Tem muitos vídeos no YouTube, muitos áudios no YouTube. Eu, particularmente, recomendo um dos lugares que eu fiz formação, que é a Universidade Federal de São Paulo, tem sempre mente aberta. Eles têm um canal com muitas práticas guiadas também. Mas a principal dica que eu teria para dar é o seguinte: que as pessoas possam reservar um horário, que pode ser um tempo pequeno, começar com 3 ou 5 minutos, reservar um horário do dia, porque se a gente vai deixando para fazer quando for possível, às vezes acaba que aquilo não acontece. Não pode ser ao acordar, depois do almoço, ver o que que encaixa na rotina e reserva assim: vou parar aqueles 3 minutinhos para fazer uma prática de meditação. E o passo inicial é tentar ter a regularidade, não se preocupar em fazer um tempo grande. Mas se ir aumentando o tempo gradualmente conforme for perceber que aquilo está fácil, que aquilo está natural. Ou seja, uma prática simples, sem custo algum, que pode ser feita em qualquer lugar, a qualquer momento e que traz tantos benefícios, né, doutor? Exatamente. É só parar um pouco, prestar atenção naquilo que está acontecendo, ficar, observar. Só de fazer essa pausa, essa interrupção, a gente já sai daquele turbilhão da mente, naquele automático, naquela correria, pensando no que tem para fazer, no que não tem. Para um pouco, aterriza, sai do devaneio, do ser levado pela mente, volta aqui para agora, depois segue o dia. Né? Segue o dia com bem-estar, mais focado, né, com melhores resultados, tanto na parte do seu trabalho, no seu dia a dia, enfim, muitos ganhos. Doutor, agradeço demais a sua participação aqui no Nossa Saúde, trazendo aí tantas informações importantes para os nossos telespectadores. Muito obrigada. Obrigado, eu que agradeço ter a chance de falar sobre esse tema.
E assim então a gente vai encerrando Nossa Saúde de hoje. A você, obrigada pela companhia. E lembrando que no próximo programa tem mais então séries sobre as práticas integrativas e complementares à saúde que são oferecidas pelo SUS. Até a próxima! Música